Na madrugada desta sexta-feira, 21 de outubro, a Casa da Amizade, sede do Rotary Clube de Itapes, foi arrombada. Do local, segundo informações, foi levado um botijão de gás. Olha, recebi um telefonema agora do outro companheiro, agora há pouco, que tinha sido depredar o vidro aqui. Isso já não é a primeira vez, já é a terceira ou quarta vez. Agora, casualmente, na semana, no mês passado, nos dias dos pastéis, eu já mandei arrumar, troquei 4 vidros. E agora eles arrombaram e entraram lá dentro. E quebraram uma porta, estragaram, levaram algumas coisas, levaram bujão de gás. O que eles levam sempre. Eles vêm para levar essas coisas mais. E é lamentável, mas a gente está aí para somar, para brincar e acontece. Sim. Mais. Vai se fazer o quê?